Olá, boa tarde a todos. Eu sou o Marcos Quintela, diretor do Centro de Estudos em Transportes, Logística e Mobilidade Urbana da Fundação Getúlio Vargas, a FGV Transportes. Estou aqui para moderar esse importante webinário intitulado Diálogos com Agências dos Estados Unidos, Oportunidades para o Desenvolvimento em Infraestrutura no Brasil. Este webinar é organizado pela FGV in Company, liderada pelo professor João Luiz, com apoio do professor da FGV, Márcio Komerauer, em parceria com o FGV Transportes, liderado por mim, Marcos Quintela, e também em parceria com o Consulado-Geral dos Estados Unidos, representado pelo senhor Genar Buriti, com a Câmara de Comércio Americano, Anshan, representado pelo Pedro Spadalho, e com a Associação Brasileira da Infraestrutura e Indústrias de Base, ABDIB, representada pelo seu presidente executivo, senhor V. Newton Tadini. Inicialmente, gostaria de agradecer à FGV in Company, ao Consulado-Geral dos Estados Unidos e à Câmara de Comércio Americana Anshan pelo convite que foi feito a mim para moderar este importante webinário, e é um motivo de orgulho para mim estar aqui com vocês. Quero agradecer a todos que se inscreveram neste webinário e aos que estão nos assistindo pelo YouTube. Agradeço às equipes envolvidas na realização deste evento, pela FGV, a Caroline Ferrol, Vinícius Santos, a Vanessa Angelim, e pela Anshan, a Mariane Dren. A Caroline Ferrol estará na retaguarda selecionando as perguntas do público. Agradeço também a presença de nossos palestrantes, Mr. Scott Shaw, ministro conselheiro para assuntos comerciais, representando o Departamento de Comércio dos Estados Unidos na Embaixada Americana em Brasília. Mr. Rodrigo Mota, é o representante para o Brasil da Agência de Comércio e Desenvolvimento dos Estados Unidos, o USTDA. I also thank the presence of Ms. Jessica Bedoya, Managing Director, Western Hemisphere and Senior Advisor to the CEO at DFC, USA International Development Finance Corporation. Mr. Douglas Fry, Senior Logan Officer and Business Developer of Global Infrastructure, Division at Export-Import Bank of the United States, EXIM. A dinâmica do webinar será a seguinte. Mr. Scott Shaw fará um breve panorama de 10 minutos sobre o papel do Departamento de Comércio Americano no Brasil, como introdução ao tema do webinar. Em seguida, cada palestrante terá cerca de 10 minutos para suas considerações iniciais sobre o tema. Na sequência, abriremos para as minhas perguntas e comentários e também do público presente, com um tempo de resposta de 2 a 3 minutos para cada palestrante. Ms. Jessica e Ms. Douglas, the script of our webinar will be like this. Mr. Scott will give a brief introduction to the webinar for about 10 minutes. Then each speaker will have 10 minutes to make their initial considerations. After, we open for the question of the audience and for my question and comments too. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da FGV e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordam em participar deste evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Ok? Então, vamos começar dando a palavra ao Mr. Scott Shaw. Seja bem-vindo, Mr. Shaw, e obrigado pela presença. 10 minutos, por favor. Obrigado, Marcos. Obrigado para todos, para a sua participação hoje à tarde. É uma grande honra para fazer isso com vocês, como FGV, para parceria em promover nossos programas e agências do governo dos Estados Unidos e como nós podemos ajudar com desenvolvimento de infraestrutura. Infelizmente, eu vou falar um pouco em inglês, porque o resto dos meus remarks está em inglês, mas também eu espero que vocês podem entender o resto do meu discurso.
So today we have an illustrious panel of experts who will provide a lot of valuable information and answers to your questions. We, as I said, have the great fortune of working with Jutolio Vargas Foundation to support our office efforts in developing this webinar series in alliance with our traditional partner, the American Chamber of Commerce, and the institutional support from the Brazilian Association of Infrastructure and Basic Industries. Again, a special thanks to Professor Quintela for conducting the webinar. And I would especially like to thank our speakers from Ex-Im Bank, as Professor Quintela mentioned, Douglas Fry, who's our senior loan officer and business developer for the region, DFC, Justice Jessica Bedoya, who's the new managing director for the Western Hemisphere at DFC, and then our Rodrigo Mota, who's co-located in my office in Sao Paulo, who's with the U.S. Trade and Development Agency. Each of these agencies play a key role that presents potential synergies to support both the private and public sectors to investigate new sources of financing for infrastructure programs. Ex-Im is an independent federal agency that fills in gaps in private export financing in order to drive business growth at no and providing commercial financing solutions, including export credit insurance, working capital, and commercial loan guarantees to foreign buyers. The U.S. International Development Finance Corporation provides financing for private development projects. It is an independent agency of the U.S. government, and Jessica will provide us with more details. And finally, U.S. Trade and Development Agency connects the U.S. private sector to infrastructure projects in emerging markets. They achieve this through funding feasibility studies, technical assistance grants, and other pilot projects that can assist in this area. First, though, I thought I would provide a quick overview of my office operation in Brazil, and then provide a briefing with an overview of the current state of affairs, sharing the dynamic interaction between Brazil and the United States in the commercial dialogue and several other industry dialogues under the working groups composed by institutional agency and private sector representatives from both of our countries. During my tenure as a senior commercial officer, I've worked closely with both the Brazilian government and the private sector to foster trade and economic partnerships between our two countries. Infrastructure has become an increasingly important tool to improve economic growth, but also to improve trade. I'm pleased to have this webinar today to highlight the importance of transport infrastructure for the development of the economy. Good roads improve the cost in transport and therefore the final price of products, making them more competitive. Ports and airports are the core of trade, and working together, our nations can identify solutions to mitigate the challenges of the pandemic and enhance the chances of a rapid recovery, creating jobs and preventing a weakened global economy. Our commercial staff in Brazil is here to facilitate partnerships between U.S. and Brazilian companies. U.S. government financing available from the agencies that we'll speak today are available to facilitate trade in the infrastructure segments, helping to solidify our friendship and increasing our cooperation in areas of mutual interest and concern. Brazil is open for business, and we are here to help you to achieve your business objectives. We have a network of 5 commercial offices in Brazil who can provide you with market connections with U.S. industry to partner in the development of projects and infrastructure. Thank you very much, and I hope you enjoy today's webinar. Back to you, Professor Quintela. Okay, thank you, Mr. Shaw. Let's start with Ms. Jessica, because she was an important appointment, and you need to leave after her speech. Okay, Mr. Jessica. I will give the floor to Ms. Jessica. Welcome, and thank you again for your presence. You all, and thank you mostly to everyone who can you hear me? Thank you to everyone for the invitation and for the platform during which we could speak briefly about the DFC's vision for investment, especially in Brazil. I appreciate the invitation and the time to share what we're looking at in terms of Brazil infrastructure and our interests and priorities, and to have this space with amazing colleagues that I
worked with through my tenure when I worked at the White House and in other positions in government at USTDA and EXIM and Commerce, who are fantastic partners with the DFC. And I do apologize that I have a meeting with our CEO, Adam Bowler, that will shorten my ability to participate. But nevertheless, I hope that what I contribute will be helpful to continue the conversation. To begin, I would like to say that we at the U.S. International Development Finance Corporation view that investment in the Western Hemisphere as a key priority. Infrastructure, roads, ports, airports, transportation is the linchpin to development, to access to markets, to investment from the private sector. I think that as we look at our tools, since becoming the DFC late last year, we look at our debt finance tools, our new ability to invest equity into investments, the technical assistance that we have available, and political risk insurance are all avenues and conduits that I would like to share today that we can be creative about finding solutions to how to get capital to the markets in infrastructure and the private sector involved. I think in terms of how our CEO views our relationship with Brazil, we are really keen and very interested in expanding our footprint in Brazil. I know that our ambassador has been very proactive, Ambassador Chapman. He's a great friend of the DFC, and he understands that the role that we play is threefold. We were created under a mandate to focus on, number one, development. Obviously, as we look at projects, and as I said, infrastructure is the cornerstone of development, and that for us, especially in Brazil, is critical. We do see that as an open market and avenue where we can have a really impactful, positive impact and impactful investment in that sector. Number two is obviously we, the DFC, work closely with our colleagues across the U.S. government and interagency to collaborate both in terms of national security policy, but mostly at the technical side as well, where we can work with colleagues at EXIM Bank or USTDA who provide the support for feasibility studies to identify those projects and ways that we, DFC, can provide the financing necessary to get. Obviously, the cornerstone for all of this really is our engagement with the host governments and our engagement with the private sector. And I know that we, at the DFC, we've tried to broaden that relationship base. We've tried to broaden that engagement. And I think what we're looking for by the end of the year is to be able to expand exponentially in Brazil, to continue working closely with our colleagues at the U.S. Embassy and with the Brazilian private sector to identify that. Those opportunities will be critical, especially in infrastructure. I think that, you know, as we're viewing the structures in post-COVID especially, I think that's something else that we need to think about. We're looking at ways at how we at the DFC can use the facilities that we've provided to provide liquidity and access to credit to either keep infrastructure projects online or bring new ones that are close to fruition online, because we do see that the continued investment in this sector through the provision of liquidity and access to credit will be critical, especially as local markets and local banks are suffering from the strain of handling the pandemic and obviously the macroeconomic impact that the pandemic is having, not just regionally, but for each country that has very specific conditions that it has to deal with. I think, you know, I would just also like to share, just very strategically speaking, that the DFC does see that, you know, there are obviously regulatory issues with government. There are some barriers. However, we are always looking for ways to work with host government to expand that relationship, to be able to overcome those barriers, to work jointly, to be able to promote private sector investment. Obviously, we are eager to move in. We think that we can catalyze a lot of significant investment over the next several years. I think that as we look at Brazil, as it compares vis-a-vis to other countries in the hemisphere, I think there's a very big appetite here at the DFC to find those opportunities and identify those projects. I know that I've had preliminary conversations with some members of the private sector, and I've shared with them as well that, you know, I think that going forward, it'll be in good and smart to be able to have a constant flow of information, to be able to build those relationships. I think that, for us, in terms of pipelines and portfolios, infrastructure is one of the biggest areas we'd like to expand in the hemisphere writ large. We're looking at $8.5 billion worth of investments that we have in the Western Hemisphere, and Adam Bowler is very bullish. He wants to do more. He wants to achieve more, and he wants to see the impact. I think with that, I would just end with putting in a plug on our efforts as well here on America Crece. We're leading the effort on this whole of government initiative to expand economic engagement. And through that mechanism,
we look forward to expanding our work in Brazil on infrastructure in particular to be able to make markets more viable. You know, we have a wealth of tools within the U.S. government that we at the DFC always look to harness because we're working hand in hand with our counterparts, the Department of Treasury, the Office of Technical Assistance, as well as very engaged. And I think that that is an avenue that we can really expand on to try to identify what are those gaps in the markets and how can we make things better? How can we improve, make them more effective, and step in and be a positive agent in Brazil in infrastructure. I would just add to that that also we enjoy a very close relationship with the Inter-American Development Bank. We're always eager to look at how to find opportunities and structures through which we can co-finance projects that would be beneficial, that have the development impact. I think that there's an ample geography as well in terms of where the infrastructure needs to go. The future of ports will be very important. We're also looking at energy infrastructure specifically as well and how to either put that online or expand that. Those are areas that for us are key. I think in the traditional sense, you know, there's a wealth of opportunity, but we're also looking at the creative ways of technological infrastructure as well, in ways that we can really invest in these new or nascent areas that could be very impactful and could bring some good change to the country and the development impact that we like to see. So I will just end my intervention there, and I am open to questions. Okay. Thank you. We know that you needed to leave now, but is it possible to answer just one question? Or I have one question, Jana. Have another question, okay, Jana? Of course. Okay. Okay. All right. Oh, thank you, Jessica. Brazil has a critical transportation infrastructure. And the Brazil government has an important private concession program for highways, railways, ports, and airports. How can the DFC or the offer help to Brazilian or even foreign companies involved in this program? I had the opportunity to see your presentation. You gave the example of a toll road in Colombia, remember? Okay. Could you give me more details about this project? What was the loan term? What were the guarantees? I'd like these answers, please. I will say that the toll project in Colombia is ongoing, and I think it would be really great to get into some detail. Like, I unfortunately can't get into all of the detail right now, but I will say that that was our first entree into the infrastructure, the road infrastructure component. I guess not at first. OPIC has had several road projects, but I think under the 4G PPP structure, it's really proven to be quite successful. I would actually some analysis of the status of those projects, and I would say that they're very much, they've proven to be very good in terms of having the structure necessary in terms of revenue generation. I would say for infrastructure projects in particular, as we look at the structures to finance such large projects, not only is it important to work within the PPP construct, because then we are working jointly with the private sector and the government is helping provide certain guarantees as concessionaires to ensure that the project gets online. I think those are helpful in terms of mitigating the risk that we make that we analyze when we're looking at type of projects. More than anything, I would say that for the Colombia model, what's been most successful is the structure for revenue generation and the use of tolls for repayment. I think that's why those projects continue to be illustrative of success stories for DFC is because I think at the outset when we worked with the PPP structure, we were able to outline and refine what the guarantee would look like for the financing, what the repayment would look like. And there was at least a commitment on both sides to create that structure for revenue that would be critical and ensuring that there would be success. So I think that a lot within the PPP structure, going to your point on the concessions, I think that there's a lot of opportunities there. And that's something that I've raised whenever I speak with my counterparts in these countries, like Colombia still, where we want to expand because the toll road has proven to be successful. You know, it's really looking at these large infrastructure projects in terms of the potential
for revenue generation and repayment, as well as sort of the structures of being able to work with the government hand in hand to be able to safeguard the project and ensure that it remains online. I do think that that's an area that we could grow more in Brazil, frankly, and I know that there's a lot happening in Brazil at the moment with a lot of aspects of infrastructure. So I do think that that merits a continued conversation and obviously identifying those opportunities because we are willing to move forward. Okay. Janar. Thank you, Jessica. I just have a quick one for you. I was just wondering, you know, how the FC view investment in infrastructure as a response to the COVID. Yes, thank you. We actually at the DFC now have a team dedicated to COVID response, which is fantastic. It's been the creation of a new deal team, which is helping expedite the review and due diligence for projects in Brazil. I do think that I want to raise that for the purposes of ensuring to the public and the audience today that we at the DFC are really, really invested in how to provide the private sector the support it needs as a response to COVID. Like I said before, you know, we are looking at liquidity, credit crunches in certain markets in the hemisphere, and the DFC is poised and ready to respond. I think in terms of the provision of liquidity for infrastructure, that is something that, you know, I've engaged with our COVID team to see are those mechanisms through which we are providing a COVID response, but also helping advance our goal, which is expanding our pipeline of infrastructure in the hemisphere across many countries. And that's something that we are looking at, and we're eager to see some projects coming in. If anything, I would put in a plug that I'm eager to have conversations on those types of projects because we are eager to provide the response and liquidity. Okay. Okay, Jana. Thank you. Thank you very much. That's it. Okay. Thank you. Thank you so much. I really appreciate it. Okay. Thank you. Your presence. Okay. Now, I invite Mr. Douglas Frey for his first participation. Thank you for your presence. Sir, thanks for including Ex-Im Bank in this discussion. I don't know, Vanessa, if you can bring up my PowerPoint slide. Just bring up my slide here. So Ex-Im Bank has been around since 1934. Somehow it's not advancing. Oh, there we go. It's okay. I don't know, next slide, please. Anyway, I just, Ex-Im Bank has been around since 1934. We've done probably 700 billion in projects over that time around the globe. We are an independent agency of the US government. And you know, we're the official export credit agency. We're part of the Organization for Economic Cooperation and Development. And under that arrangement, we, along with other signers to that arrangement, have a level playing field as far as the subsidy we might provide so that the goods can compete on the quality of the goods and on the price of the goods and not on the amount of subsidy that's provided by government. So due to that, we have a level playing field, but there's only like 36 export credit agencies that have signed on to this arrangement. And there's over 100 export credit agencies around the world that are not part of that, and particularly the ones in China, like Sinosure, that are offering free money, basically, or getting host governments into a sort of a debt trap where they provide a project, but don't provide the training or the maintenance or complete the project. And once they leave the country, they take the workforce that they brought with them. Locals haven't been employed, and the local host country has this project that isn't generating the revenue for them to repay the loan. And then
China comes in and takes over the assets. So while they're providing, you know, longer term financing, we still have, Ex-Im Bank has to find a reasonable assurance of repayment. We're not offering grants. So we will look at different structures, financing. Douglas, excuse me. Yeah, I can't see. Just to let you know that you can run your slides. Oh, there we go. From your computer. Yes. You see it now? Thank you. Yeah, definitely. Yeah, I guess the bandwidth isn't strong enough. But anyway, in this screen, again, our mission is to support U.S. exports, U.S. manufactured goods and services in order to sustain U.S. jobs. You know, and as I said, we're an independent agency, you know, and as far as the amount of cover that we provide, you know, we will provide cover 85% of the net contract price or 100% of the U.S. content, whichever is lower. But we understand that, you know, not everything is produced in the United States. Supply for produce will come from other countries. So we offer a service where we will co-finance with other export credit agencies in front the entire transaction. And in behind the scenes, we get reinsurance from another export credit agency or a private insurer. So that way the buyer, the borrower has just one set of credit documents to work with, and you know, it facilitates them, you know, borrowing from us. And as part of our coverage, we also cover local costs, as long as those local costs are needed to ensure that U.S. goods and services are utilized. So we are a lender of last resort. We're not there to crowd out commercial financing. So in these times of COVID, where liquidity has dried up, we are seeing a lot more activity. And some of the benefits to the borrowers that are borrowing under our scheme is that they get longer repayment terms and you know, at cheaper dollars. So in the screen here kind of gives you our maximum repayment term for certain different types of projects. Renewables and potable water get the most at 18 years. Rail infrastructure, 14. Aircraft is 12. Capital goods, if it's part of a project where there's some local construction, it might get 10 years. But basic capital goods like agriculture equipment that are being used independently might get 5 or 7 years. So some of the financing products that we do use are loan guarantees, and these are facilitated through guaranteed lenders that have a master guarantee agreement with Ex-Im Bank, and we can provide you with those contacts. This is an unconditional product where if the buyer or borrower defaults to the lender, Ex-Im Bank will pay that claim, you know, automatically. And this coverage is not just commercial risk covering bankruptcy, but also covers political risk where, you know, inconvertibility of currency or an act of war, that type of thing. And under the loan guarantees, Ex-Im Bank does not dictate the interest rate. That interest rate is negotiated between the borrower and the lender. But Ex-Im Bank does charge an exposure fee for providing its risk cover. And then on the direct loan, Ex-Im Bank charges a fixed interest rate on that. And that's based on the U.S. Treasury bill. And right now, that's pretty low, 1.3 to 1.5% for 5-year to 10-year money. And just to show you one of the structures that we work with, because we have to find a reasonable assurance repayment, we look at 3 years of audited financial statements, we look at credit references, and the basic macroeconomics of the country. And so if the corporate that is buying the goods and services has a balance sheet that doesn't support additional debt financing, we will look to a local bank as the borrower under the Ex-Im Bank guaranteed loan. Now, this bank can get cheaper dollars at longer terms through our program. And we look for those relationships between the local bank and the buyer that local bank already has some credit experience with that buyer and is willing to on-lend to that buyer
and provide some of those benefits that's received on the Ex-Im Bank program onto that buyer. So as noted, we have these different financing costs, the interest rate, as I discussed. As also part of the OECD arrangement, we require that 15% of the net contract price is paid up front. Sometimes the guaranteed lender will finance that without Ex-Im Bank cover, or maybe a private insurer might finance that. But as far as getting the Ex-Im Bank support, you need the buyer needs to pay 15% to the exporter before we can disperse. And as I mentioned, we have an exposure fee premium, and you can use our calculators at our website. The link is here. We also charge a commitment fee that accrues 60 days after authorization on the undisbursed portion. And this is a way to speed up that documentation phase. So one of the special programs we have is what's called the Engineering Multiplier Program for infrastructure projects. This is to cover the financing of any feasibility study or preliminary engineering design services. This is a way to support a U.S. supplier in trying to win the larger contract. And if they do win that larger contract, this financing can be rolled into the larger project and benefit from longer repayment terms. As I know, we have this co-financing program. Some of the applications that we have, before the exporter has won the contract, they usually come to Ex-Im Bank and want an indication from Ex-Im Bank that we're willing to do the due diligence to see if we will finance it. And we can provide that letter to them to include in their bid documents under a government tender for a project. And that way usually these tenders require a financing component. So this shows that, the exporter has talked to us, we're aware of the project and we're interested in it. And it shows that there will be some Ex-Im Bank support. Then we have the final commitment application that's submitted once the sales contract is won. So as far as the next steps after the sales contract has been signed, the borrower can approach Ex-Im Bank or through the exporter to get those contacts of U.S. guaranteed lenders. They're not just located here in the United States. We have lenders around the world as well that are part of the program. And we can provide those contacts, and then they will submit the application to Ex-Im Bank. Usually these guaranteed lenders have experience with us. They know our process. And they can help the borrower and buyer through that process. And here's just a life cycle of the application. Once we receive it, the underwriter will try to, if it's less than $25 million, it goes to a delegated authorities within Ex-Im Bank, and it's quicker. We can get that done in 30 to 60 days. But for these large infrastructure projects that are over $25 million, they have to go to our board of directors, and there's usually a lot more due diligence. It might take 4 to 6 months to get through the underwriting and another couple months to get through the documentation phase. But once it's through the documentation phase, it's made operative, it starts dispersing, and then we have a monitoring group on the back end. So, we're open to all kinds of sectors. We've done a lot of rail projects supporting purchase of locomotives. We've done a lot of aircraft sales. We're looking at supporting airports. We've done like air traffic control towers where the revenue from overflight revenue has been used as the repayment flow to repay the loan. And usually these overflight revenues are in hard currency and they can be captured offshore and provide an easy mechanism to secure a loan and offer a good repayment stream. And then, we've also done a lot of power projects and desalination plants. Recently we did a $5 billion LNG project in Mozambique earlier this year. So I've worked on deals that are
500,000 all the way up over to 100 million. So Ex-Im Bank is there to, you know, work with the buyer, the borrower, to, you know, find a workable financing structure. This is supposed to be a win-win, where Ex-Im Bank is supporting U.S. jobs, where we're providing a quality good and service to the host country, and we want to make sure that it works for the host country as well. So that concludes my remarks, and open to any questions you might have. Okay. A short time ahead, we will have to the questions of the audience, okay? Uh-huh. Agora a palavra do Mr. Rodrigo Mota. Obrigado pela presença, prazer tê-lo aqui conosco. Então, muito obrigado, Marcos. Boa tarde a todos, satisfação estar aqui com vocês. Em primeiro lugar, eu quero agradecer à FGV pela oportunidade. Realmente excelente a poder apresentar aqui os nossos programas. Também agradeço ao Departamento de Comércio dos Estados Unidos, representado pelo Scott Shaw e o Genar, que está aqui na tela conosco. Eu vou, primeiro, antes de seguir adiante, tentar compartilhar minha tela aqui. E se não funcionar, a gente faz sem a apresentação, não tem problema, só um minuto. Legal. E só confirmando, vocês conseguem ver minha apresentação aí? Sim, sim, estamos vendo, sim. Você que passa ela, você consegue passar. Legal, só mais um treinamento aqui antes da gente seguir adiante. Perfeito. Bom, boa tarde a todos. Satisfação estar com vocês. Rodrigo Mota, sou representante da Agência dos Estados Unidos para o Comércio e Desenvolvimento no Brasil. Eu queria falar um pouco sobre a USTDA, a nossa missão. A USTDA é uma agência do governo federal dos Estados Unidos, tanto que o nosso diretor, ele é indicado pelo presidente, ele é confirmado pelo Congresso, e nós atuamos aqui no Brasil desde a concepção da agência. Nós já apoiamos mais de 350 iniciativas no Brasil. O nosso papel é ajudar empresas americanas, empresas a criar empregos nos Estados Unidos através da exportação de bens e serviços para projetos de desenvolvimento prioritário em países parceiros. Nós operamos um fundo, nós temos recursos que nós aplicamos totalmente a fundo perdido, são recursos não reembolsáveis, que nós aplicamos em atividades de planejamento de projetos de infraestrutura. Eu vou falar um pouco mais sobre isso nos próximos slides, mas eu gosto de ressaltar muito bem que nossos recursos, eles não são amarrados. Nós atuamos aqui no Brasil tanto com a iniciativa pública quanto privada, pagando estudos, colaborando com a implementação de projetos prioritários que causam impacto local, ao mesmo tempo que criam oportunidades para empresas dos Estados Unidos. Porém, os nossos recursos, eles não vêm vinculados a uma exportação, uma aquisição obrigatória de produtos e serviços norte-americanos. Nós atuamos na fase preliminar do projeto, onde um planejamento efetivo é extremamente importante para a financiabilidade, a bankability do projeto. E se eu avançar aqui mais um slide, hoje nós atuamos em 5 setores prioritários aqui no país: setor de energia, tecnologia da informação, transportes, agricultura e saúde. É interessante porque o setor de tecnologia da informação, na verdade, ele abre um leque muito grande para a nossa agência. Qualquer projeto hoje de infraestrutura, qualquer projeto prioritário que tenha um componente elevado de automação, isso é, que a gente consiga cruzar com o nosso setor de tecnologia da informação, nós temos interesse e podemos apoiar aqui no Brasil. Então, qualquer projeto que tenha essa necessidade de automação ou que demande tecnologias modernas, nós temos interesse de apoiar aqui no Brasil.
E quando eu falo de recursos a fundo perdido, existem alguns programas específicos que nós podemos apoiar no Brasil. Eles incluem estudos de viabilidade, projetos piloto, assistências técnicas, e também nós organizamos atividades que incluem visitas técnicas aos Estados Unidos, conferências, workshops e atividades de treinamento. Agora, eu gosto de gastar um pouco mais de tempo nesse slide elaborando sobre como o nosso mecanismo de custeio funciona. Então, hoje, se houver a necessidade de apoio da USTDA em um projeto de infraestrutura aqui no Brasil, o controlador, a entidade que vai ficar responsável por aquele projeto, ela pode formalizar via e-mail o interesse em engajar com a USTDA para aquela atividade. Eles vão me colocar ali em um e-mail o que eles gostariam de atingir com aquele estudo, e a USTDA faz o seguinte: nós contratamos uma consultoria especializada naquele determinado projeto, naquele setor, empresas que atuam com projetos similares no mundo inteiro. Essa consultoria vem ao Brasil no que nós chamamos de visita de definição, uma missão de definição, que basicamente constitui uma análise mais a fundo do que aquele projeto precisaria, quais são os pilares fundamentais, quais são os aspectos ou preocupações que aquele investidor tem com aquele projeto, e esse time ele vai construir um termo de referência para aquele projeto, para a nossa agência. Então, todos os nossos estudos, eles são desenvolvidos de acordo com as necessidades locais. O nosso time, ele se reúne com aquele investidor no Brasil, detentor do projeto, assim como outros stakeholders e até mesmo reguladores que impactariam aquele projeto. Eles desenvolvem um termo de referência para o estudo de viabilidade ou para assistência técnica, e aí que vem o ponto mais interessante. Depois de desenvolvido esse termo de referência, nós celebramos um acordo de cooperação com aquela entidade aqui no Brasil, que pode ser uma distribuidora de energia elétrica que gostaria de implementar um projeto de redes inteligentes de energia, ou uma companhia de saneamento que gostaria de construir uma nova estação de tratamento de água ou esgoto, daí por diante. Então, nós celebramos esse acordo de cooperação. Depois disso, nós pegamos esse termo de referência, e nós abrimos uma concorrência pública aberta nos Estados Unidos para que qualquer consultoria interessada em participar dessa concorrência, elas formulem propostas e mandem diretamente para aquela entidade que assinou o acordo de cooperação com a USTDA. Então, nós abrimos a concorrência pública aberta, as empresas, as consultorias interessadas, elas formulam propostas, mandam para o parceiro aqui no Brasil. Eles avaliam as propostas e, depois escolhido, nós temos vários procedimentos, obviamente, mas depois escolhido, a USTDA paga a consultoria diretamente nos Estados Unidos, nenhum recurso é transferido para o operador daquele projeto aqui no país. Nós fazemos toda a gestão desse fundo para facilitar todo o processo e por uma questão de compliance. E conforme essa consultoria vai finalizando cada um dos testes, cada uma das fases do estudo, nós pagamos ela diretamente nos Estados Unidos até a conclusão dos trabalhos e entrega do relatório final. Nós permitimos que até 20% do valor do nosso grant, dos recursos alocados para aquele estudo, eles sejam subcontratados localmente. Então, o nosso parceiro, além de contar com a consultoria com base em operações nos Estados Unidos, os consultores baseados nos Estados Unidos, eles também contam com expertise, know-how de consultorias locais. Eu gosto de dar alguns exemplos. Vamos supor que uma grande consultoria vença uma concorrência dessa, como uma Accenture, uma Ernst Young, uma Aecom, daí por diante. Geralmente, eles têm operações aqui no Brasil. Então, eles subcontratam eles mesmos no país. Então, essa consultoria com base nos Estados Unidos vai subcontratar o time deles no Brasil, e o nosso parceiro vai contar com a expertise e o know-how de ambos os times. E se for uma consultoria muito específica e que não tem operações no Brasil, geralmente eles buscam um parceiro
local, seja um núcleo de pesquisa em uma universidade de renome, seja um escritório de advocacia, seja uma consultoria específica para aquele projeto. Mas o mais importante, os nossos parceiros contam com esses dois times trabalhando para eles. Eu gostaria de falar um pouco mais agora sobre os nossos programas, cada um deles rapidamente. Então, além das atividades de planejamento de projetos, nós organizamos também eventos, treinamentos, e conferências e workshops são muito populares aqui no Brasil, no nosso programa. A gente já desenvolveu mais de 30 nos últimos anos, todas elas focando não somente em soluções, tecnologias, mas experiências, o que funcionou e não funcionou em projetos nos Estados Unidos, ao redor do mundo, e nós trazemos palestrantes da indústria, nós trazemos palestrantes de agências regulatórias, nós trazemos palestrantes de governo, isso é, nós criamos os programas de acordo com a necessidade local. E todos os nossos eventos e atividades são integralmente pagos pela USTDA. Então, uma conferência, um workshop, nós geralmente organizamos quando não é possível nós levarmos uma visita técnica aos Estados Unidos, porque a audiência, as entidades interessadas, geralmente excedem o nosso limite de viajantes numa atividade dessa. Então, nós trazemos os palestrantes para facilitar esse trabalho. Em estudos de viabilidade, nós geralmente cobrimos questões técnicas, financeiras, legais, ambientais e até mesmo, mais recentemente, o custo ao longo do ciclo de vida do projeto ou de uma determinada tecnologia. Nós sabemos muito bem que alguns projetos falharam em diferentes fases da sua implementação, porque as tecnologias empregadas nem sempre foram analisadas a fundo, ou dependendo, algumas tecnologias foram implementadas e depois de um tempo a manutenção e a readequação ou a modernização daquela tecnologia, daquele sistema, excedeu o orçamento planejado para aquele determinado projeto. Então nós fazemos toda uma análise do custo ao longo do ciclo de vida. E depois eu vou até cobrir uma questão importante no setor público em um nosso slide focado a uma outra parceria da USTDA. Projetos piloto são muito difundidos aqui no Brasil. Para esse tipo de atividade, geralmente nós temos a participação de três entidades. Uma é a entidade aqui no Brasil que vai efetivamente receber essa solução, ela vai receber o relatório final com análise da performance daquela solução, o fabricante de origem americana que vai ceder aquela tecnologia para ser testada e analisada nas condições pertinentes aqui no Brasil, e nós que pagamos toda a parte de consultoria e análise da performance daquela solução. Então, vamos supor, se uma nova usina geradora aqui no país for utilizar uma turbina nova, uma tecnologia nova que ainda não está totalmente difundida no país ou que nunca foi implementado aqui, nós podemos colaborar nesse acordo de três partes, onde o fornecedor ele vai trazer a sua solução, nós vamos pagar toda a assessoria e análise da performance daquela solução, assim como as necessidades e ajustes, até que um trabalho, um produto seja gerado, um relatório indicando os ajustes para melhor performance daquela solução aqui no Brasil. E eu gosto de falar muito das nossas assistências técnicas, porque o Brasil, com toda essa riqueza de projetos implementados, alguns deles já atingindo, obviamente, o final da sua vida útil e que precisam, talvez, de um plano de modernização, de expansão, é aí que nós atuamos com as nossas assistências técnicas. Nós pagamos estudos que avaliam condições de ativos implementados, projetos implementados, e nós montamos planos de implementação, de modernização, de readequação, empregando tecnologias modernas que melhoram não só a efetividade daquela solução, mas também, em alguns casos, aumentam a eficiência energética, empregando também analíticos para uma melhor tomada de decisão
na manutenção daquele ativo. Então, essa é uma atividade que nós fazemos muito aqui no Brasil, principalmente na área de eficiência energética, modernização, expansão de infraestrutura, inclusive aqui em aeroportos do Brasil, onde esses ativos, esses aeroportos, eles foram construídos há muitos anos, várias normas foram emitidas após a construção, e obviamente não é tão fácil você adequar essa infraestrutura a normas atuais sem um plano completo que avalie não só as tecnologias que precisariam ser implementadas, mas os impactos naquela operação se você começar a implementar as soluções. Então, nós fazemos todo esse planejamento para operadores públicos e privados aqui no Brasil. Oi, Rodrigo? Eu peço desculpas, eu acredito que todos estão conseguindo ver os slides aqui. Eu trouxe um slide, foi falar, desculpa. Eu trouxe um slide aqui falando um pouco dos nossos projetos, falando dos nossos projetos por setor. Aqui vocês têm uma ideia da nossa atuação ao longo do Brasil. Nós atuamos muito no setor de energia aqui no Brasil, em todos os níveis, desde geração, transmissão, distribuição, são projetos de novas usinas geradoras, principalmente usinas de geração renovável, mas também atuamos com a modernização e implementação de sistemas modernos em usinas existentes, mas também nós trabalhamos em automação de linhas de transmissão, redes inteligentes de energia, automação da distribuição, o preparo de redes para receber geração distribuída de energia. Isso é toda aquela análise que é necessária se fazer quando você tem uma tecnologia, uma infraestrutura que já está chegando no final da sua vida útil ou que talvez você precise implementar um novo projeto para atender uma demanda. No setor de transportes aqui no Brasil, além de nossa forte atuação no setor ferroviário, nós já organizamos várias visitas técnicas com o governo federal e também com os operadores privados de rodovias, mostrando como os projetos foram implementados, como eles foram geridos nos Estados Unidos, as tecnologias mais modernas, tanto na área de sinalização quanto comunicação, ou até mesmo manutenção de via. E essas visitas, eu acredito que até nós levamos todos os operadores privados aqui no Brasil e públicos também, e nós atuamos muito na parte de centros de controle integrado, também sistemas de transportes inteligentes. Vocês vão observar nos meus slides que a maior parte dos projetos, eles não envolvem projetos com construção básica. Dificilmente nós conseguiríamos apoiar a construção de uma nova rodovia aqui no Brasil, porque o Brasil, obviamente, já tem todo esse know-how de implementação e constrói rodovias em outros países, e a gente não teria como contribuir muito com esse tipo de projeto. Porém, aqueles projetos que possuem um componente ou necessitam de um componente de modernização elevado, por exemplo, numa rodovia aqui no Brasil, sistemas de transportes inteligentes, monitoramento, sistemas free flow para rodovias, centro de controle integrado, é aí que a gente consegue realmente contribuir com os nossos programas. Porque são áreas que empresas americanas são competitivas. Lembrando que a WestDA não amarra os recursos de forma nenhuma, porém, nós temos grande interesse que empresas americanas participem da implementação desses projetos. E nós só conseguimos isso atuando em projetos que demandam tecnologia moderna. Nós somos muito fortes aqui no Brasil, e eu tenho um slide só sobre uma parceria que nós temos aqui no país, mas nós atuamos muito no setor aeroportuário. Nós pagamos diversos estudos aqui no Brasil para modernização e expansão de aeroportos, aeródromos. Nós pagamos estudos de concessão de aeroportos aqui no país, nós pagamos estudos relacionados à capacidade aeroportuária para que planos de concessão fossem montados com as informações mais atuais possível. Nós atuamos em sistemas de inteligência
para gestão de aeroportos, controle de tráfego aéreo. Isso é, qualquer estudo que demande tecnologias modernas, nós temos interesse. E aqui alguns exemplos de projetos que nós apoiamos no Brasil, no setor aeroportuário, e nós também cobrimos diversos projetos, não somente através dos nossos aportes diretos em estudos. Nós também apoiamos através de treinamento, visitas técnicas aos Estados Unidos e outros fóruns de bilaterais de troca de experiências. E, finalmente, o setor de TIC, que é extremamente importante para a nossa agência. Nós atuamos em diversos estudos no país relacionados a redes de comunicação de dados, banda larga, automaticamente contribuindo com digitização de sistemas, com conectividade pelo país, analisando ou talvez não somente criando planos para a implementação de novas fibras ou redes de comunicação, mas também avaliando o que o país já tinha e como isso poderia ser integrado e modernizado, também atendendo um interesse do país em levar essa conectividade para o restante do país. Então, é exatamente onde nós atuamos. Não só sugerindo ou atuando em novos projetos, mas também avaliando o que existe, o que pode ser modernizado e integrado para atingir objetivos nesse setor. Agora que eu cobri a parte de programas e planejamento de projetos, eu queria falar um pouco sobre nossa parceria de aviação Brasil-Estados Unidos. O Brasil é um dos poucos países onde nós temos uma parceria bilateral de aviação. Ela foi lançada em 2012. E até hoje nós já organizamos e custeamos mais de 35 atividades aqui no país e nós já treinamos ou engajamos mais de 1.600 representantes do setor de aeroportos e aviação. São fóruns de treinamento, são workshops, são visitas técnicas aos Estados Unidos, são visitas para intercâmbio em território americano, além da troca de experiências, tanto dos Estados Unidos quanto do Brasil, em nossos eventos aqui no Brasil, em parceria com a Secretaria de Aviação Civil, em parceria com a ANAC, em parceria com todos os players desse setor, incluindo os operadores privados de aeroportos aqui do país. E hoje nós estamos na quarta fase dessa parceria, onde nós aprovamos recursos para 14 atividades adicionais. Então, nós já organizamos duas atividades esse ano, nós temos ainda várias outras que seriam organizadas entre esse e o próximo ano. Finalmente, a parceria global de compras da nossa agência, nós treinamos agentes públicos relacionados a compras públicas. E uma história por trás dessa parceria que nós ouvíamos dos nossos parceiros aqui no Brasil, sempre em reuniões com a iniciativa pública, a preocupação de se fazer melhor com recursos públicos. Isso é muito difícil quando você só pode, ou na maior parte das vezes, você acaba desenvolvendo concorrências onde menor preço é o principal fator de seleção. E, ao mesmo tempo, nós ouvíamos do setor privado dos Estados Unidos que eles tinham um desafio muito grande em vencer concorrências onde o menor preço é o principal fator. Isso foi um problema nos Estados Unidos e com esse approach nós fizemos uma parceria com universidades dos Estados Unidos que têm experiência nesse modelo de melhor valor em compras públicas e nós apresentamos como diversos países transicionaram de um modelo de menor preço em compras públicas para um modelo onde você começa a levar em consideração a análise do custo ao longo do ciclo de vida, você acaba analisando questões não somente baseadas em preço, para que você, quando comprar um produto, uma caneta, por exemplo, numa concorrência, você não tenha que comprar ela daqui, uma nova caneta daqui 2 meses, porque ela não funcionou ou porque ela simplesmente parou de funcionar na metade do processo. Então, você começa a analisar o benefício final para aquele usuário no país, não somente o preço, mas sim o impacto que aquilo vai ter nas suas operações, porque comprar novamente você está gastando recursos públicos, você relicitar, você acaba gerando gastos desnecessários também naquele processo. Então, a análise do custo ao longo do ciclo de vida é um componente primordial para essa análise. E agora eu estou chegando nos últimos slides,
o projeto para receber apoio da USTDL tem que ser prioritário no país, ou pelo menos para aquela entidade que nos procurou. Ela tem que, na verdade, tem que existir fontes de financiamento disponíveis para aquele projeto. Se não for com recursos públicos, pelo menos nós temos que entender que os financiadores têm interesse de atuar na implementação do projeto e, obviamente, gerar benefícios mútuos, que incluem tanto o impacto de desenvolvimento local, projetos que gerem impacto local, ao mesmo tempo que geram oportunidades para empresas americanas. Eu deixei aqui para vocês as nossas informações de contato. Esse é o meu e-mail, rmota@usda.gov. E aqui vocês têm as informações da nossa agência, o nosso site, o nosso telefone direto, e, obviamente, vocês podem conectar a nossa agência através das redes sociais. Marcos, muito obrigado. Eu espero que vocês tenham ouvido a apresentação claramente, e eu estou disponível para perguntas agora. I have two questions. First, Mr. Douglas, a question of the audience. Do Exim have any kind of agreement with BNDES or any other Brazilian bank or financial institution to pass on the loans to Brazilian companies? So we've been approached to work with BNDES, but I believe that we don't have a specific arrangement with them, but we will look at any Brazilian bank to work with. We will look at their most recent audited financial statements. We will look at how they're dealing with COVID-19, how the country is doing, working with that. So we would have to do our due diligence on the bank, but you know, we would be happy to work with any bank in Brazil. I think that, you know, Exim Bank was not fully operational for a while due to some, you know, political actions, but we're back in business and we need to renew our ties with Brazilian banks. So, So happy to discuss that further offline. If there's someone that wants to present a bank to us, we'd be happy to do that. Okay. Ok, Jana, teria uma pergunta para o Rodrigo, eu faço a última, o que você prefere? Eu gostaria de, para o Douglas. Douglas, I was just wondering how long it takes, what's the average time it takes, you know, for Exim Bank to approve a loan, you know, given that, you know, we are going to a very audacious concession program in Brazil. We see a lot of investment taking place over the next 18 months. At least this is what the federal government has been announcing. I was just wondering, you know, if we decide to partner with Exim Bank for the acquisition of goods and products, how long it takes in average, you know, to get a loan processed? Well, it depends on the financed amount, if and what financing product you're looking for. If it's going to be spare parts or commodities, it's going to be eligible for short-term insurance. That can be processed relatively quickly. If it's for medium-term coverage under a loan guarantee, then you know, it's under $25 million. We try to get that underwritten and approved within 30 to 60 days. If it's over $25 million for a large infrastructure project, that could take 4 to 6 months to underwrite and present it to our board for authorization. Then it would be additional time for documentation as well. But we, you know, we try to get these done quickly. A lot depends on the completeness of an application and information that's provided. Or the large infrastructure projects that have to go before a board. There are a lot of, you know, other studies that have to be done. One thing is that Exim Bank complies with the International Environmental and Social Impact Standards that
were streamlined through the IFC, and you can see those on our website. Usually outside consultant is hired to do the independent assessment. We will look, you know, on a preliminary basis at off-the-shelf reports if the sponsors of the project have already taken it to the government authorities there in Brazil and, you know, have presented something and the Brazilian government has authorized the project based on their assessment of the environmental and social impacts. We will, you know, look at those reports, assess if there are any information gaps and try to work with what's already been done rather than reinventing the wheel. But those large infrastructure projects could take some time. Thank you. Rodrigo, então nós estamos encerrando. Vamos só fazer uma pergunta para você. Como eu tenho participado de muitos anos aí de projetos de toda a natureza, principalmente muitos estudos de viabilidade, eu achei muito interessante todas as posições da USDA. E aí eu te pergunto, por exemplo, até da FGV Transporte, que nós atuamos muito em influenciar políticas públicas, desenvolvimento de projetos, nós temos várias situações no Brasil que dependem de estudos de viabilidade, de master plan, né, de dependem muito desse tipo de subsídios para que as coisas aconteçam. Muitas situações são imaginadas, mas você não tem nenhum projeto conceitual, não tem nenhum estudo de viabilidade bem definido. Como é que isso pode acontecer? É via uma empresa americana ou é via diretamente das instituições brasileiras? Como é que as universidades que atuam muito no Brasil podem buscar esses recursos aí? Só fazendo botando mais uma situação. Até o governo brasileiro está tentando agora fazer um mega centro tecnológico em ferrovias, muito baseado nesse que tem nos Estados Unidos, em Pueblo, em Pueblo, em Colorado, né? E que também depende disso, depende de recursos privados para você montar, criar todo o planejamento estratégico, criar tudo. Isso é possível? Como é que é o caminho via instituições de ensino se precisa de empresa americana envolvida? Excelente. Obrigado, viu, Marcos, pela pergunta. Olha só, a nossa agência, ela obrigatoriamente, ela tem que pagar empresas americanas para conduzirem os estudos, tá? Porém, a implementação do projeto, obviamente, nosso parceiro implementa como achar melhor. Então, o que nós pagamos é somente a fase de planejamento, que é extremamente importante, você sabe disso, para você tirar um projeto do solo, você realmente conseguir implementar um projeto ou torná-lo ou analisar a viabilidade econômica financeira dele. Eu gosto de fazer uma colocação nas minhas apresentações. A última vez que eu chequei esse número, havia em torno de 13 trilhões de dólares investidos em títulos com juros negativos. Se você tiver um projeto que foi muito bem estruturado, os riscos foram endereçados na fase de planejamento, por que não você não trazer uma parte desses recursos para um projeto que vai trazer um retorno financeiro para o investidor? Então, nós atuamos exatamente naquela fase onde existe a ideia, existe a necessidade de um projeto, você tem, obviamente, os investidores interessados, você tem, talvez, um ambiente regulatório favorável ou não, mas nós abordamos todas essas questões que são importantes naquela fase de planejamento do projeto. E como eu disse, hoje nós temos uma flexibilidade muito grande de desenvolver termos de referência que atendam a necessidade do investidor, de quem está operando aquele projeto, e dependendo até de outros stakeholders. Vamos supor que uma agência regulatória precise que aquele projeto, durante a fase de estudo, interesse alguns aspectos importantes para se mudar o ambiente regulatório para viabilizar não só a implementação daquele projeto, mas de outros projetos no Brasil. E é aí que nós atuamos. Nós pagamos as consultorias e, lembrando, não é o STDA que conduz esses estudos. Nós construímos o termo de referência de acordo com a necessidade local, nós abrimos uma concorrência pública e qualquer consultoria que tem operações nos Estados Unidos, elas podem participar dessa concorrência. E depois de selecionado, nós pagamos ela diretamente em território americano, lembrando que até 20% do valor do nosso aporte, do nosso grant, pode ser subcontratado localmente. E os nossos estudos, Marcos, eles giram em torno de 700 mil dólares, até mesmo 2 milhões de dólares. Já vi estudos maiores do que esses, mas são estudos extremamente completos,
que vão de 8 meses até mesmo 2 anos de condução, dependendo do escopo de trabalho e dependendo do tamanho, do porte do projeto que você vai implementar aqui no Brasil. Lembrando que nossa agência atua tanto com a iniciativa pública quanto a iniciativa privada. E isso é o caso agora aqui no Brasil, principalmente com tantos operadores de ativos privados aqui no país. Então, o nosso programa tem crescido, felizmente, aqui no Brasil. Tá. É isso mesmo, que eu preciso conhecer melhor isso, porque nós temos que dar esses caminhos para vários projetos aqui no Brasil e carece de recursos, né? Muitos, como você falou, não sai do solo porque não tem planejamento. E sem planejamento não tem como decolar nada, né? Bom, Geraldo, mais alguma coisa? Podemos terminar? Marcos, não, muito obrigado. Eu acho que a gente pode, sim, concluir a participação das agências americanas hoje durante o nosso webinar. Ok. Então... Eu queria novamente agradecer essa oportunidade que a Fundação Getúlio Vargas nos concedeu de poder apresentar, não é, as nossas agências e como... nós podemos, de alguma forma, apoiar o Brasil nesse processo de desenvolvimento no setor de infraestrutura e nas ações pós-COVID. I would like to thank Mr. Douglas Fryer for joining us today. Thank you very much, Douglas. Okay. Mr. Douglas, thank you again for your presence. Okay. Thank you. Glad to be a participant. Okay. Rodrigo. Obrigado aí pela participação, muito interessante todas as colocações. Eu quero até comunicar, Jana, que nós estamos dando isso aqui, é uma série que nós vamos fazer em conjunto com o consulado americano e com a Anshan. São vários outros webinários, né, que são outros temas de portos, aeroportos, não é isso? Nós vamos em breve, já temos já no mês que vem, já em setembro, uma programação para isso, né? Então, em nome da Fundação Getúlio Vargas, da FGV Incorporated, da FGV Transportes, do Consulado Geral dos Estados Unidos, da Câmara de Comércio Americana, do Anshan e da Abdib. Agradeço a todos que contribuíram para o evento, agradeço novamente ao público presente e vejo vocês em nosso próximo webinar. Obrigado a todos, obrigado pelo convite, Janá, obrigado, bye-bye. Bye-bye.